Olá, amigos do Globoesporte.com. O Santos se reapresentou nessa terça-feira após o clássico contra o Corinthians, empatado sem gols. E é aquela coisa, né? Reapresentação, treino físico, sem mexer com bola, jogadores sob forte sol aqui no CT Rei Pelé. Trabalharam rapidinho, 40 minutos mais ou menos de treino, e já foram lá para a academia. O Santos agora, nessas próximas semanas, vai ter um desafio. Vai ter que se acostumar a jogar sem o Neymar, algo que já ocorre nas últimas temporadas. Por quê? Ele está suspenso contra o Atlético Sorocaba, recebeu o terceiro amarelo no clássico pela simulação da falta, e já não joga. Na outra semana ele pega o Guarani, ou seja, vai ter duas semanas só para treinar. Convocado pela seleção do técnico Luiz Felipe Scolari, ele vai enfrentar a Itália e a Rússia. Então, dos próximos quatro jogos do Santos, o Neymar só vai participar de um deles. Ou seja, o Muricy vai ter que quebrar a cabeça para conseguir armar o time sem o astro. Quais são as opções sem o Neymar para formar a dupla, provavelmente com o André? O Miralles está contundido, recuperando de um edema na coxa esquerda, pode ser que volte ou não. O Giva, garoto da Copa São Paulo, que subiu, foi campeão, um dos artilheiros, já jogou, já estreou, também é outra opção. E o Vitor Andrade, garoto que subiu no ano passado, promessa do Santos, tem multa milionária. Enfim, essas são as opções do Santos para suprir a ausência do Neymar. Essas então as informações do Santos para você, internauta do Globoesporte.com. Um abraço.